Aí, ó. O perigoso aí, ó. Sem vergonha do pai. Olha a cara dele. Ah, moleque doido esse crime. Ah, me desiste, papai. Esse é o rottweiler mais temido aí do pedaço. Olha a cara dele. Ô filho, para, filho. Para de ser safadão, filho. E o cara, filho. Você vergonha doido. Você vergonha doido. É o garotão de papai. É o menino que brinca. Ai, quer brincar com papai. Quer brincar com papai. Quer brincar com papai. É o rottweiler mais temido. Mais temido da área. É, filho. Aí, ó. Barcão de 6 metros de comprimento. Com 25 de boca. Borda alta 45. 3 centímetros de largura. De 3 centímetros de tábuas. Aí a proa. Filé. Agora eu vou pintar ele de azulzinho. Já apliquei o epóxi. Ficou show de bola. Isso aí, pessoal. Valeu aí. Tudo de bom.